Quando você vai fazer uma venda, entenda o seguinte, isso aqui é essencial. Cara, se você entender isso, você vai fazer sorrindo o que os teus concorrentes não fazem nem chorando, ok? Nem chorando. Quando você vai fazer uma venda, acontece o seguinte. Tem gente que já te conhece. Então esse cara, eu vou chamar aqui, que é um consciente da empresa, consciente da empresa, do vendedor, né, da empresa. Esse cara tem consciência de que você existe e ele até já comprou de você, ok? Ele até já comprou de você. Só que tem gente que não te conhece, mas ele já sabe qual é o produto que ele quer, ou produto ou serviço, né? Então ele está consciente do produto, mas ele não sabe de qual empresa ele vai comprar esse produto. Só que tem outros consumidores que eles estão conscientes do problema. Vamos botar aqui do problema. Eles sabem que eles têm um problema, mas eles não sabem qual produto que resolve esse problema. Legal? Tem alguns caras que eles estão, o que a gente chama de inconscientes. Inconsciente, tá? Tem um nível de solução aqui também, mas vai confundir do que ajudar. Então, eu vou botar só esses quatro níveis aqui. Então, olha só. Vou botar de solução, vai. Vamos fazer jogo de gente grande aqui. Então, vou botar mais um nível aqui. Queria facilitar, mas vocês estão preparados já. Consciente da solução. Ele tem a consciência de qual a solução, mas ele não sabe qual o produto que ele vai comprar que entrega essa solução. Então, vamos lá, olha só. O cara que está inconsciente, ele nem sabe que tem um problema. Tá? Ele nem sabe que tem um problema. Não dá para você vender um produto para quem nem sabe que tem um problema. Ok? Não dá para vender um produto para quem nem sabe que tem um problema. Imagina o seguinte, deixa eu dar um exemplo aqui claro. Sabe aquele cara que tem aquela barriga de chope? Não estou falando que é você não, tá? Provavelmente aqui não tem ninguém assim. Aquele cara que tem aquela barriga de chope gigantesca, aquela barrigona assim, e ele dá risada, e ele apoia o copo de chope na barriga, e ri, e o copo balança, e ele dá risada. Ele fala, ô, cara, tô cultivando isso aqui faz mais de 30 anos, rapaz. Você acha que eu vou tirar isso aqui assim, de graça? Esse cara não sabe que ele tem um problema grave. Que a circunferência abdominal pode matar ele de infarto. Ele não sabe, não tem a mínima ideia. Como que você vai vender um shake para ele? Como é que você vai vender uma academia para ele? Como é que você vai vender uma dieta para ele? Se ele nem sabe que tem um problema. Não dá, é impossível vender para um cara que não sabe que tem um problema. Todo mundo entendeu isso? Legal? Agora tem um outro cara que ele é consciente do problema, ele sabe que ele tem um problema. Só que ele não sabe resolver o problema. Ele não sabe resolver o problema. Ele olha e fala, cara, como que eu resolvo isso? Eu tenho um problema aqui, mas eu não sei. Eu não tenho a mínima ideia de como eu resolvo. Por exemplo, imagina um sujeito que ele sente cansaço excessivo. Cara, ele tá muito cansado, todo dia aquela luta para ele acordar, para ele trabalhar. Nossa, ele chega de noite, ele tá um caco. Ele fala, cara, eu tô muito cansado. Ele sabe que tem um problema, mas ele não sabe como resolver o problema. Tudo bem? Esse cara é consciente do problema, mas ele não sabe qual é a solução. Aí você tem um outro cara que ele é consciente da solução. O que que significa isso? Ele sabe que ele precisa, por exemplo, fazer exercício. Só que ele não sabe que exercício fazer, se ele faz crossfit, se ele faz academia, se ele faz ciclismo, se ele começa a correr. Ele sabe que ele tem que fazer exercício, mas ele não sabe que exercício que ele faz. Tem um outro sujeito que é consciente do produto. Ele sabe que ele tem que comprar uma bicicleta, só que ele não sabe de quem que ele compra essa bicicleta. Ele não sabe se ele compra a bicicleta da sua empresa, da outra empresa, se ele compra pela internet, qual bicicleta que ele compra, mas ele já sabe que ele quer uma bicicleta. E tem um sujeito que já te conhece, já conhece a sua empresa, e para ele você não precisa se apresentar, ele já te conhece. Esses níveis de consciência aqui, todo mundo entendeu o nível de consciência? Fala assim, sim ou não, sim ou não, sim ou não. Sim ou não, entendeu o nível de consciência? Entendeu? Sim, entendeu o nível de consciência? Deixa eu até falar uma coisa aqui, cara. Olha só, eu vou mostrar um negócio aqui que quem é veterano já sabe. Quem é veterano já conhece. Deixa eu mostrar aqui. Olha só.
Esse daqui é o gráfico. Esse aqui é o gráfico das pessoas que estão conectadas aqui nessa aula. Fala para mim, qual é o nome desses caras aqui que estão nessa voltinha aqui? Qual é o nome desses caras aqui? Tem um nome, tem um nome. Qual é o nome desses caras aqui que fizeram essa curvinha aqui cair um pouquinho para baixo? Qual é o nome desse cara aqui? Tem um nome, tem um nome, tem um nome. Esses caras são os desistentes, exatamente. Olha, olha o desistente aqui, ó. Olha isso aqui. Olha a curvinha aqui, olha isso. Olha um tanto de desistente aqui. É, teve desistente aqui também, mas aqui foi pouquinho, aqui foi pouquinho, aqui foi pouco, aqui foi mais, aqui foi mais. Os desistentes, os desistentes. Ai, meu Deus. Segurai-vos, segurai-vos, Senhor, segurai-vos, porque os desistentes são uma coisa. Para quem é recruta aqui, deixa eu explicar aqui. A gente tem um vocabulário interno aqui, tá? Se você é recruta, deixa eu te falar. Tem uma frase que eu gosto muito que fala o seguinte: as pessoas não falham, elas desistem. As pessoas não falham, elas desistem. Quando o cara desiste, acabou para ele. Acabou, ele desistiu. Ele não tá nem tentando. Ele simplesmente desistiu, ele foi embora. Ele, pum, sumiu, sumiu. Esse cara é o desistente. Para mim, na vida, existem dois tipos de pessoas: os vencedores e os desistentes. O desistente é o perdedor, lógico, né? O vencedor e desistente. As pessoas não falham, elas desistem. Então aqui a gente tem vencedores. Até agora. Você escolhe se você quer ser um desistente ou não. O conteúdo vai continuar aqui, vou continuar dando conteúdo. Aí você escolhe se você quer aproveitar esse conteúdo e mudar o teu negócio. E olha que numa época doente, doente literalmente, mas numa época louca como a gente está vivendo, você fazer a sua empresa funcionar melhor, ter lucro, ter caixa, botar dinheiro no teu bolso, dividendos, não é uma coisa boa, é uma coisa necessária. Aqui eu dou aula bruta de negócios. Ah, Conrado, não tô entendendo, vou embora. Desistente. Acabou, cara. Acabou pra você, velho. Acabou, ó. Fim. Acabou, acabou. As pessoas não falham, elas desistem. Lembra sempre disso. Aqui ou tem vencedor ou tem desistente. Não tem ainda desistente, né? Mas em algum momento esse número aqui vai cair. Eu sei, eu conheço isso. Vai sair de 293 para 220, por aí. Por quê? Desistente saindo. Então, cara, se você tá pensando em desistir, já desiste logo. Já desiste logo. Já vaza. Some. Desaparece. Se você tá pensando em desistir, desaparece. Agora, se você não vai desistir nem de você, nem do teu negócio, eu tô aqui para te ajudar. Aí eu consigo te ajudar. Então, cara, fica. Ou você é vencedor ou você é desistente. Fala para mim aqui. Aqui só tem o quê? Vencedor ou tem desistente? O que você é? Fala para mim. Vencedor ou desistente? A maneira como você faz as pequenas coisas, você faz todas as coisas. Se você desiste aqui, você desiste da sua vida, você desiste do seu negócio, você desiste da tua venda, você desiste de continuar lutando. Você simplesmente desiste, porque não é que você desistiu aqui, você é simplesmente um desistente. Ponto. Eu sou bem duro para falar isso, porque é exatamente assim que funciona. A maneira como você faz uma coisa, você faz todas as coisas. Lembra sempre disso. Se você desiste aqui, você desiste em qualquer área da sua vida. Nunca, nunca, nunca desiste, a não ser que não faça mais sentido para você. Putz, não faz mais sentido, cara. Não faz mais sentido. Beleza, ok. E aí você saiu do jogo. Mas se você quer continuar no jogo, quer vencer o jogo, continua. Continua no jogo. Beleza? Continuando então. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aqui você tem os caras que são inconscientes. Eles nem sabem que tem um problema. Aqui você tem um cara que é consciente do problema, ele sabe que ele tem um problema. Aqui você tem um cara que é consciente da solução, ele sabe qual a solução, mas não sabe qual o produto que entrega a solução. Ele quer ciclismo, mas ele não sabe qual o produto, qual bicicleta que ele compra. Aqui você tem o consciente do produto, ele já sabe qual o produto. E aqui você tem o consciente da tua empresa, que é o teu cliente. Agora me fala o seguinte, me fala o seguinte. Se eu anuncio bicicleta para um cara que é inconsciente, eu anuncio bicicleta para um cara que é inconsciente, vai dar liga? Esse cara vai falar: nossa, uma bicicleta era tudo que eu queria. Vai acontecer isso, sim ou não?
O cara nem sabe que tem um problema. Ele é inconsciente. Ele não sabe que tem um problema. Eu apresento um anúncio de uma bicicleta. Eu vendo bicicleta. Fala pra mim, vai funcionar sim ou não? Vai funcionar? Eu apresentar bicicleta para um cara que nem sabe que tem um problema? Não vai funcionar, né? Não vai funcionar. Porque ele nem sabe que tem um problema. Como é que você vai vender para ele um produto que vai solucionar um problema se ele é completamente inconsciente desse problema? Mas é exatamente isso que você faz quando você faz anúncio da tua empresa para gente que nem sabe que tem um problema. Agora me fala o seguinte, me fala uma outra coisa. Esse sujeito aqui, ele sabe que tem um problema. Ele tem cansaço excessivo. Cansaço excessivo. Ele sabe que tem um problema. Adianta eu tentar vender um multivitamínico para ele? Adianta eu tentar vender multivitamínico para quem tem cansaço excessivo? O cara está cansado. Aí eu falo, compre um multivitamínico. Adianta? Não adianta. Sabe por quê? Porque ele não consegue fazer a conexão. Se ele fizesse a conexão, ele não ia falar, putz, cara, eu estou cansado, não sei como resolver. Ele ia comprar um multivitamínico, porque ele já seria consciente do produto. E não é nem da solução. Da solução, preciso de mais vitamina. Só que ele pode adquirir vitamina comendo salada, comendo determinados alimentos. Não, ele já quer o multivitamínico. Não vai adiantar eu apresentar o meu multivitamínico, que é o meu produto, para um cara que não tenha consciência da solução e nem do produto. A única coisa que ele tem é a consciência do problema. Ele está cansado. Por que isso aqui é muito, muito importante? Por causa do seguinte, vamos conectar com o que está aqui em cima. Anúncio direto, anúncio indireto. Cara, se você entender isso, bicho, se você entender isso, você vai ficar anos luz na frente dos seus concorrentes. Anos luz. Anos luz. Então, olha só. O anúncio direto, presta muita atenção nisso. O anúncio direto, ele anuncia a empresa. O problema é que ou você anuncia a empresa ou anuncia o produto. Vai, vamos colocar aqui. Produto ou empresa. Produto pode ser serviço também, tá? É que eu chamo tudo de produto. Você vai anunciar o seu produto ou a sua empresa. Só que se você anuncia para um cara que ele é inconsciente ou só tem a consciência do problema, mas não sabe a solução, não tem como você anunciar produto para ele e isso funcionar. Não dá, porque esse cara, ele não tem a consciência nem do produto, nem da empresa, nem da solução que o produto entrega. Então não tem como você fazer conteúdo, fazer anúncio para esse cara que está consciente do problema ou inconsciente. Então, para esse cara aqui de baixo, você tem que fazer, para esses caras aqui de baixo, para o consciente do problema ou inconsciente, você tem que fazer um anúncio indireto. Você não consegue pegar esse cara no anúncio direto. Você tem que fazer um anúncio indireto. E o anúncio indireto leva para conteúdo, não leva para empresa. Por quê? Porque ele não sabe que ele precisa da sua empresa. Então, aqui, o que você vai fazer? Você vai, digamos que você quer pegar os caras que são conscientes do problema, ok? Você quer pegar o cara que é consciente do problema. Imagina que você faça o seguinte, imagina que o anúncio seja o seguinte. Anúncio do consciente do problema. Você vende polivitamínico. Você sabe que o problema que esse cara tem é cansaço excessivo. Então o que você fala? No anúncio. Cansaço excessivo? Você anda muito cansado? Cansaço excessivo? Descubra como resolver esse problema. Clique aqui embaixo e vá para o nosso artigo, conteúdo, vídeo, qualquer coisa.
Porque esse sujeito aqui, ele não sabe qual é a solução. A única coisa que ele sabe é o problema. Todo mundo entendeu isso? Todo mundo entendeu isso? Fala aí, sim, sim ou não? Sim ou não? Não dá para você fazer anúncio direto para a empresa ou para o produto se o cara não sabe qual é a solução e ele não faz a conexão do problema dele com o produto. Ele não consegue fazer essa conexão. Se ele soubesse fazer essa conexão, ele já teria ido na farmácia e comprado um polivitamínico. Mas ele não sabe fazer a conexão. Então, se você fala, o cara está lá cansado, você fala, polivitamínico, ele olha e fala, putz, cara, ok, né? Teve, da outra vez apareceu um anúncio de um colchão, no outro apareceu o um anúncio de uma água, no outro apareceu um anúncio de um curso, no outro aconteceu um anúncio de tudo, e agora é de polivitamínico. Ok, ele não consegue fazer essa conexão. Não dá, ele não consegue. O que você tem que fazer? Você tem que baixar um nível de consciência. Você tem que ir no nível de consciência dele. Você tem que ir no nível de consciência dele. Ok? Então, lembra que a gente fez, cara, agora para eu achar isso aqui, deixa eu ver se eu acho aqui, hein? Deixa eu ver se eu acho. A gente fez uma lista, não foi ontem, acho que foi anteontem, né? Foi anteontem, dia 9. A gente fez uma lista de problemas para para ácaros, né? Lembra que a gente fez uma lista de problemas? Será que foi dia 8? A gente fez isso, eu lembro que a gente fez isso. Deixa eu ver se eu acho aqui. Ah, cara, eu não vou achar. A gente fez numa outra aula, a gente falou aqui dos ácaros e a gente fez uma lista de... problemas do colchão, que os ácaros trazem para quem tem um colchão cheio de... Ah, achei! Ha! Achei! É isso aqui, ó. Lembra dessa lista aqui, para quem é veterano? A gente falou o seguinte. Quando o cara... Digamos que o cara venda colchão. A gente estava falando de venda de colchão, não era de ácaro, era venda de colchão. Venda de colchão. Lembra que eu falei aqui do nível de interesse? Aumento do nível de consciência, nível de interesse? Agora eu estou explicando melhor. Então, aqui a gente listou o que causa um colchão ruim. Quais os problemas que um colchão ruim causa? E aí vocês começaram a me falar. Dor na coluna, dor no ombro, dor nas costas. Se o cara dorme mal, ele sente cansaço excessivo, ele tem baixa produtividade. Se ele tem baixa produtividade, ele tem falta de tempo, ele fica estressado, ele fica irritado, com mau humor, ele tem insônia, dor no pescoço. Tudo isso aqui é problema de colchão ruim. Então, não adianta... Aqui, eu até fiz isso aqui, hein? Lembra? Agora eu estou explicando por quê. Baixa produtividade pode ser culpa do seu colchão. Saiba mais. Leva o cara para onde? Para um artigo. Aqueço esse cara, mando para um formulário, pré-venda. Se o cara é qualificado, eu mando para o vendedor. E aí o vendedor faz o fechamento, que é o closer. Então a gente listou os problemas. Da mesma maneira que a gente listou aqui os problemas de um colchão ruim, você vai listar os problemas que o seu produto ele resolve. Então, o teu produto, vamos lembrar aqui, lembra aqui, o teu produto, ele resolve que problemas? Você vai fazer uma lista de quais problemas que o seu produto resolve, vai fazer essa lista e daí você vai começar a criar conteúdos. Então, ó, vamos pegar aqui. Aqui, artigo, vai para onde o artigo? Vai para conteúdo. Então você vai criar conteúdos que começam no problema, dão a solução e envia pro formulário, para o cara virar um lead. Entendeu? E daí, conteúdo. Então vamos colocar aqui. Problema. Então, primeiro, eu vou botar aqui embaixo para organizar direitinho, que depois eu mando esse PDF aqui para vocês, só para deixar bonitinho aqui. Então, primeiro, lista de problemas. Primeira coisa, lista de problemas. Depois da lista de problemas, você vai escrever conteúdo, gravar vídeos, tá? Escrever, mas é conteúdo, escrever conteúdo. Sobre
cada problema, esse conteúdo, ele vai ser da seguinte maneira. Você pode colocar num blog, pode colocar num vídeo, coloca num vídeo do Instagram, coloca num vídeo do YouTube, vai colocar um vídeo. Então aqui, você vai reforçar a promessa, por exemplo, descubra como que o seu colchão pode estar causando cansaço excessivo e como resolver essa situação. Então, você falou da promessa. Depois disso, você vai falar do problema. Um colchão ruim faz com que você durma muito mal e com isso você acaba acordando muito cansado. Parece que você dormiu, mas na verdade você não descansou. E daí você tem baixa produtividade, você fica irritado, você fica com mau humor, etc, etc, etc. Pode ser um vídeo também isso aqui, tá? Depois disso, você vai falar a solução. A solução é você tomar um remédio para dormir, mas quando você toma remédio, você pode ficar viciado e isso daí pode fazer com que você nunca mais largue o remédio. A solução pode ser você meditar, mas nem todo mundo tem paciência para fazer meditação. E a solução pode ser também trocar o seu colchão. Legal? Trocar o seu colchão. Opa, agora você falou do produto. Se você quiser, nós podemos avaliar se o seu problema é o colchão ou não, e nós podemos também indicar um colchão mais adequado para você. Se você quiser isso, basta... Deixa eu colocar aqui o... Deixa eu aumentar a página aqui. Basta você clicar no botão abaixo. Então aqui é o convite. Ou, basta você clicar no botão abaixo para você preencher o formulário. Esse botão aqui se chama Call to Action. Chamada para a ação. Call to Action. Para você ir para um formulário, preencha o formulário e um dos nossos consultores entrará em contato com você. Nome, e-mail, WhatsApp. E aqui você vai fazer uma pergunta de qualificação. Depois eu falo o que é isso. Botão. O sujeito preencheu o formulário. Ele vai para o CRM, que é uma ferramenta de administração de prospects, levantadas de mão. Do CRM, ele vai para o vendedor. E aí o vendedor faz o processo comercial com a levantada de mão, que é o sujeito que falou, eu quero que alguém ligue para mim, ou eu quero ligar para alguém, ou eu vou na sua loja. Levantada de mão. E aqui, vendedor e levantada de mão, entra no processo comercial. Falei isso aqui, acho que na semana passada, né? Processo comercial, vendas. Quando acontece a venda, o que você faz? Você calcula os indicadores. Que indicadores são esses? Indicadores. Lembra que eu falei ontem? Indicadores? Os indicadores são, obviamente, ticket médio, receita, quanto que entrou de dinheiro, taxa de conversão, para cada 100 clientes, para cada 100 prospects, né, o teu vendedor vendeu para quantos? 10%? 5%? O CAC, que é o custo de aquisição do cliente, quanto que você teve que investir em dinheiro para você conseguir fazer uma venda, e o ROAS, que é o retorno sobre o investimento em anúncio, tá? Retorno sobre investimento em anúncio, que é, ROAS é a receita sobre o investimento. Então olha só o funil, olha o funil. Você primeiro, você fez uma lista de problemas.
escrever o conteúdo sobre cada problema. O conteúdo não é só do problema. Você reforça a promessa que você fez no anúncio. Lembra que esse conteúdo aqui, como que as pessoas chegam nele? Elas chegam nele, o lead, né? Então vamos pegar aqui, o lead. Ele clica em um anúncio indireto. Então ele clica em um anúncio indireto. Esse anúncio leva ele para essa página. Essa página, você tem o conteúdo que vai aumentar o nível de consciência dele. Como assim aumentar o nível de consciência, Conrado? Volta aqui, olha só. Ele estava consciente do problema. Agora, quando ele entrou na página, ele descobriu as soluções. E de repente, ele descobriu um produto. E agora ele conhece a sua empresa porque ele preencheu o formulário. Entendeu? Então isso daqui é um funil. O que que o funil faz? Um funil de vendas, voltar aqui, ó, um funil de vendas, ele aumenta o nível de consciência do consumidor para ele sair de anônimo, que é um cara que nunca ouviu falar da sua empresa, para cliente, que é um cara que falou, eu preciso disso. É isso que o conteúdo faz, é isso que o funil faz. Tá? E existem diversas maneiras de você fazer um funil, mas o funil sempre faz isso. Ele sempre aumenta o nível de consciência do consumidor. Legal. Então, aí você tem as suas métricas, né? Por isso que o anúncio indireto, ele é tão rico. Por quê? A quantidade de conteúdos que você pode criar para cada problema é infinito. É infinito. Quando você faz um anúncio direto, basicamente você faz o quê? Venha comprar nossa empresa. Não tem muitas maneiras de você fazer anúncio direto. Você vai falar o seguinte, venha comprar da empresa, acabou. Você vai falar do produto, vai falar da empresa. Você faz um anúncio, pronto, acabou. Se aquele anúncio der errado, não tem como você consertar. Agora, conteúdo sobre problema, cara, tem milhares em qualquer mercado. Qualquer mercado. E com isso você pega esse cara no nível do problema e você eleva o nível de consciência dele até ele ficar consciente da sua empresa e querer saber mais sobre ela ou já ser até um comprador dela. Porque aí ele compra de você e ele fica consciente da empresa. O funil de vendas faz isso. E esse é um funil de anúncio indireto. Então o que acontece? Listou os problemas. Da lista de problemas, você escreve os conteúdos. Escreve conteúdos, vou botar aqui conteúdos, sobre cada problema. Depois você, esse é o conteúdo, né? Então o conteúdo é isso aqui. Pode ser um vídeo, pode ser um artigo, tá? Esse aqui é o conteúdo. O conteúdo, o que que ele faz? Ele é um funil. O próprio conteúdo é um funil. Isso daqui é um funil. É o funil que traz o cara do nível de consciência problema. Aí você fala da solução, então você leva ele para o nível de consciência solução. Você fala do produto, leva ele do nível de consciência de produto. Você faz o convite, você leva ele para o nível de consciência de empresa. Ele é um funil. E daí o que acontece? Formulário. Para ele entrar em contato com a sua empresa, virar uma levantada de mão. Vai para o CRM, vai para o vendedor, levantada de mão, processo comercial, venda, indicadores. Todo mundo entendeu isso? Entendeu isso? Ontem eu falei de anúncio direto, fiquei falando muito de anúncio direto. Hoje eu estou falando de anúncio indireto. Daqui a pouco a gente vai juntar as duas coisas. Todo mundo entendeu? Todo mundo entendeu? Legal, entendeu isso? Sim. O Jean está perguntando, faz investimento em empresas, sociedades? Sim, eu sou sócio de algumas empresas. Sou sócio de loja de roupa, de clínica. Lógico que se eu tenho um método para fazer para empresas fazerem dinheiro, não faz sentido eu não ser sócio de outras empresas, que eu faço essa empresa fazer dinheiro e aí eu ganho meus dividendos a partir dessa sociedade. Simples assim, ok? Então eu tenho outras empresas sim. Entendeu? Todo mundo entendeu isso? Legal? Ah, para quem recruta, deve estar aqui
perguntando o seguinte: que diabo é isso de bingo? O pessoal falando bingo. Bingo é o seguinte, pessoal. Quando você tem uma ideia e fala, cara, isso me abriu a mente aqui, tive uma ideia, já sei o que eu vou fazer. Você fala, bingo, bingo, ok? É assim, bingo, caramba, bingo, bingo, bingo. Tem bingo aqui? Fala pra mim, tem bingo aqui? Saiu bingo aqui? Sim? Legal, então vamos lá, bingo, bingo. Então agora é o seguinte. Agora vamos entender o seguinte, vamos entender o seguinte. Existem palavras-chave que são palavras, palavras, buscas, que são palavras para anúncio direto e existem palavras para anúncio indireto, ok? Eu vou fazer o seguinte, eu vou compartilhar com vocês aqui uma ferramenta que é uma ferramenta... Não, peraí, peraí, pessoal, peraí. Ficou sem áudio, eu esqueci de fazer um negócio aqui, peraí. Segura aqui. Alô, o som, pronto, voltou? Voltou, né? Voltou, eu esqueci de colocar o áudio, vou colocar até o outro aqui já, pra você se falhar esse, eu coloco o outro aqui. Ok, maravilha, agora voltou, né? Voltou. Legal. Então, olha só. Então, aqui eu vou colocar dor na coluna, dor nas costas, dor lombar. Que outra palavra? Tem alguma outra palavra para isso? Dor nas costas, dor lombar? Que outra palavra? Dor... Vou botar essas daqui. Então, tá aqui, ver resultados. Então olha só, isso daqui é uma ferramenta de busca, estou botando o Brasil inteiro. Olha isso aqui, meu pai amado, olha isso aqui. Olha isso aqui, olha a quantidade de buscas que tem para a palavra dor nas costas. Olha isso. E dor nas costas tem mais um tanto. Então aqui tem 330 mil buscas só com dor nas costas e dor nas costas. No Brasil inteiro, tá? Brasil inteiro. Olha só o que aconteceu aqui nos últimos... Olha isso aqui. Em março teve um pico. Por quê? Todo mundo em casa, trabalhando sentado, explodiu dor nas costas. Dor nas costas também aqui, um pico em março. Olha isso aqui. Todas as palavras de dor nas costas, dor lombar... Lombalgia também é uma palavra. Olha isso aqui. Ferramenta de palavra-chave, tá? Todas as palavras para dor nas costas aumentaram as buscas no Google no mês de março. Todas. Por quê? Lockdown, fase roxa, todo mundo em casa. Entendeu? Olha isso. Agora... Imagina o seguinte, imagina que você vê na coxa, eu tô pegando o Brasil inteiro aqui, tá? Não posso pegar São Paulo, posso pegar uma cidade. Imagina que você venda colchão. E aí você faz um anúncio. Gente, fala pro Gustavo carregar de novo, que acho que o áudio para ele não voltou. Gustavo, carregue a página de novo para o áudio voltar. Carregue a página de novo para o áudio voltar.
Voltou? Voltou, beleza. Gustavo, eu estava escrevendo para você já, para você carregar a página de novo. Ciático, escoliose, é isso, bico de papagaio, é isso. Tudo isso aqui dá conteúdo. Tudo isso aqui de anúncio indireto. Não é anúncio direto, é anúncio indireto. Então, ó, imagina você fazendo aqui, você tem dor do lado esquerdo, abaixo da costela, olha a especificidade desse anúncio. Tem 14.800 buscas. 14.800 pessoas por mês fazem essa busca aqui. Olha isso. Olha isso. Dor embaixo da costela esquerda. Não é da direita, é da esquerda. Dor no meio do tórax e nas costas. 9.900 buscas. E por aí vai. E por aí vai. Olha isso. Dor nas costas, pulmão. Dor na cervical. Ah, é, tem dor na cervical também. Eu esqueci de escrever. Olha, olha isso aqui. Olha isso. Meu Deus. Anti-inflamatório para coluna. Imagina que o cara digite anti-inflamatório para coluna e você... E eu não sei se dá para comprar esse tipo de anúncio por causa da palavra anti-inflamatório, mas digamos que dê. Você ter um anúncio assim. Você não precisa de anti-inflamatório. Descubra por quê. Imagina isso. Isso tudo é, ó, formigamento nas costas. Imagina que o cara digita isso, você faz o seguinte anúncio. Formigamento nas costas pode ser culpa do seu colchão. Descubra por quê. E daí você leva o cara para uma... E por aí vai. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha a quantidade. Cara, não sabia que esse mercado era tão grande. Olha isso aqui. Tem 2.947 palavras. Olha isso aqui, 2.947 palavras das pessoas digitando coisas como dor nas costas, dor na cervical e etc. Eu nem coloquei todas as palavras, tá? Dor ciática, tem palavra aqui que eu nem coloquei. Isso aqui é ferramenta de palavra-chave. Você vem aqui, ferramentas e configurações, vai em planejamento, planejador de palavra-chave. Tá? É isso aqui. Legal? É isso aqui, falei a ferramenta. Pronto, tá aqui. Então isso daqui é onde você consegue fazer esse anúncio indireto. Porque você escreve conteúdo e a partir do conteúdo você traz o sujeito para um artigo que aumenta o nível de consciência desse cara. Então imagina que eu tenho aqui dor nas costas, anúncio indireto. Dor nas costas, dor na lombar, dor no ciático, procurando inflamatório para as costas, talvez você não precise. Descubra por quê. Bum! Jogo aqui. Jogo na página, da página vai para o formulário. Do formulário eu tenho aqui um call to action para a pessoa virar lead. Agora é o seguinte, deixa eu te dar alguns números aqui para você começar a fazer as contas com a sua empresa. De cada 100 pessoas que clica em um anúncio, em média 20 passam para o formulário e em média 16 viram lead. Desses 16, o teu vendedor vai conseguir falar com umas 12, vai, umas 12. E daí a ideia é que ele faça uma venda, ok? Ele não vai conseguir falar com todo mundo e nem todo mundo que entrar no formulário vai preencher, tá? Então, de cada 100 pessoas que clica no anúncio, você consegue uma venda. É lógico que varia muito de mercado para mercado, mas isso aqui é uma métrica bem, bem razoável. Então imagina o seguinte, vamos fazer aqui a nossa... Vamos fazer aqui o nosso, as nossas métricas. Então eu tenho aqui investimento. Você tem que, sempre tem que ter esse tipo de métrica. Investimento. Leads, quantidade de leads. Quantidade de leads não, quantidade de cliques, vai. Quantidade de cliques. Vou botar quantidade de cliques aqui. Só para a gente fazer todos os números. Depois, quantidade de leads. Quantidade de conversas com o vendedor. Quantidade de vendas. Tá? E aí eu vou colocar ticket médio, receita, ROAS, CAC. É isso que você tem que ter. Legal? Então vamos lá. Olha só.
Digamos que você tenha tido... vamos botar aqui 100 cliques, vai. 100 cliques. E o teu clique tenha custado... Vamos colocar R$1. R$1. Para clique é um valor alto esse daqui, tá? Para o clique é um valor alto. Vamos botar mais, vai. Vamos botar aqui R$3 o clique. R$3 é muito alto. Cada clique. Então, se você teve 3 cliques, você... Ah, esqueci de botar aqui... Peraí, deixa eu fazer de novo aqui. Deixa eu chegar para cá. Vou colocar aqui o investimento. Aqui é o CPC. Então aqui é o custo por clique. Custo por clique, aqui o investimento total. Que é o quanto que você gastou. Se você teve R$3 o clique e teve 100 cliques, você gastou R$300. Esses R$300 te geraram 20 leads. Lembra que o lead é esse sujeito aqui. Dá em média 20%. Na verdade, 20 não, né? 16. Porque os 20 clicaram no artigo para ir para o formulário, mas só 16 preencheram o formulário. Então, esses aqui são os leads que a gente chama de levantada de mão. Ligue para mim. Então, eu tive aqui 16 leads. Dos 16 leads, o meu vendedor conseguiu falar com 12 e ele fez uma venda. Digamos que o ticket médio dessa venda seja de, vamos botar R$1.000. Eu nem sei quanto custa um colchão, vamos botar R$1.000, vai. Então a tua receita, se você fez uma única venda, foi de R$1.000. Qual foi o teu ROAS? Foi de R$1.000 sobre R$300. Que foi o teu investimento. Então, daqui o teu ROAS foi 3.3. E o teu CAC, que é o teu investimento, 300, sobre a quantidade de vendas. 300 sobre 1, o teu CAC foi R$300. Quer dizer, você gastou R$300 para fazer uma venda. Tá? Então, o teu CAC foi R$300. Esses são os indicadores que você tem que calcular, ok? É isso aqui, legal. Só que você olha para isso e fala o seguinte, cara, não tá legal, não tá legal, o meu ROAS está muito baixo, eu quero ROAS 10. Legal, então você vai ter que fazer o quê? Você vai ter que voltar aqui e vai ter que olhar no funil onde você consegue melhorar esse funil. Bom, primeira melhora que você pode ter no custo do clique, custo por clique, ou CPC. Então você vem aqui embaixo, você fala, eu vou melhorar isso daqui. Ao invés de eu fazer um anúncio com R$3, eu otimizei meu anúncio e agora ele está custando R$2. E eu tive 100 cliques, então eu gastei R$200. Ao invés de eu conseguir 20 leads, 16 leads aqui, eu melhorei a minha página, melhorei o meu artigo e daqui eu consegui, ao invés de 16, eu consegui 22 leads. E eu fiz o meu vendedor tentar mais vezes e daí eu consegui falar com 20 pessoas. Com 20 pessoas eu fiz 2 vendas e eu consegui também aumentar o meu ticket médio. Então, eu aumentei o meu ticket médio. Deixa eu fazer o seguinte. Vou colocar os dois aqui no mesmo... Só para a gente comparar um com o outro certinho. Então, olha só, cara. Olha só. Isso é a otimização do funil. Então, aqui R$1.000. Aqui o ROAS, que dá 3.3. Vou eliminar a conta aqui. E aqui o CAC, que dá... R$300. Legal. Vou eliminar a conta aqui. Então, olha só. Eu tive 2 vendas. Só que aí eu fiz o seguinte. Eu melhorei meu ticket médio. Eu fiz um upsell e aí eu fiz o meu ticket médio ficar em R$1.100. Se eu fiz 2 vendas a R$1.100, eu fiz R$2.200. Qual o meu ROAS, então? O ROAS vai ser a receita... 2.200 dividido pelo investimento, 200. Opa!
O meu ROAS agora foi para 11. E quanto que foi o meu CAC? O meu CAC foi o meu investimento, que foram R$200 dividido por duas vendas. O meu CAC foi para R$100. Isso aqui é 200 dividido por duas vendas. Esse 200 vem daqui. E essas vendas vêm daqui. É assim que você calcula o CAC. Olha só agora, hein? Agora o que aconteceu? Eu saí de um ROAS 3 para um ROAS 11. Mudando o quê? Diminuindo o meu custo por clique, ou seja, otimizando o meu anúncio. Otimizando o meu artigo para que eu consiga mais gente. Melhorando o meu processo para que os meus vendedores consigam falar com mais pessoas. Mantive a taxa de conversão. Na verdade, aqui ficou em 10%, né? Anterior tinha ficado em 8%, 9% mais ou menos. E aumentei o meu ticket médio. Então, eu otimizei o meu funil. Quando eu otimizei o funil, em várias partes, não só em uma parte, eu saí do ROAS 3.3 para o ROAS 11. Agora eu tenho um funil 10 para 1. Na realidade, 11 para 1. Otimizando partes do funil, eu melhorei o meu ROAS, o meu retorno sobre investimento, absurdamente. Otimizando partes do funil. Uma das coisas que eu ensino no treinamento é isso. No final aqui eu vou falar do treinamento, tá? Que é o treinamento, a gente criou um nome para ele agora. Daqui a pouco eu falo do treinamento. É isso que eu ensino. Primeiro, criar o funil, saber se é anúncio direto, indireto, etc. E depois disso, você otimizar o funil. Você fazer com que o teu funil ele seja 10 para 1, e não 3 para 1, e não 2 para 1, e não 1 para 1. Ou seja, você vai ter 10 vezes, então olha só, para cada, nesse funil aqui, para cada R$200 de investimento, você consegue 2.200 de receita. E esse aqui é um funil totalmente plausível, tá? Totalmente plausível. Aliás, eu acho que colchão custa mais caro do que R$1.000. E a taxa de conversão vai ser 10% se tiver um bom vendedor. Todo mundo entendeu? Você entendeu? Entendeu isso daqui? Depois eu coloco o PDF lá no grupo, tá? Para vocês terem todas as contas e todos os indicadores que vocês têm que calcular para otimizarem o funil de vocês. Fala para mim, entendeu? Sim ou não? Sim ou não? Sim ou não? Sim ou não? Entendeu? Sim ou não? Cara, isso daqui é ouro. Isso daqui é ouro. Porque agora você tem milhões de possibilidades de anúncios indiretos. O anúncio direto ele tem uma possibilidade, que é falar da empresa. O anúncio indireto tem milhões de possibilidades. Milhões. Tem muitas possibilidades. Infinitas possibilidades. Entendeu isso? Cara, se você entendeu... Tem bingo? Saiu o bingo aí? Saiu o bingo, Marcelo Murata. Saiu o bingo do Cidadão Global. Saiu o bingo! Saiu o bingo! Você entendeu isso, cara? Isso é uma revolução, cara. Isso é uma revolução. E quando você encontra um funil... Quando você encontra um funil, cara, que ele é redondinho. Você põe dinheiro de um lado e sai dinheiro do outro. Põe dinheiro de um lado, sai dinheiro do outro. Põe dinheiro de um lado, sai dinheiro do outro. Cara, é mágico. É mágico. É mágico. Eu tenho um funil que eu montei ao longo de... Foi em 2017, vai. Eu montei ali em 3 meses de 2017. E esse funil... Um único funil. De 2018 até 2020, ele me trouxe 10.800.000 reais. De dezembro de 2018 até março de 2020, ele me trouxe 10.800.000 reais. Um funil. Colocando dinheiro. Retorno 10 para 1, mais ou menos. Colocando dinheiro. Você entendeu isso? Cara, isso é muito poderoso. Restaurante funciona? Vamos criar um funil para restaurante? Vamos lá. Vamos criar um funil para restaurante aqui. Peguei um de produto, vou pegar um de serviço agora. Imagina o seguinte. Imagina que... Vou criar um funil aqui, tá? Marcelo, me fala. O teu restaurante é restaurante de quê?
É comida japonesa, é self-service, é o quê? Vamos criar um funil pro restaurante da Marcela. Desculpa, Marcela, não, Marcela. Restaurante da Marcela. Então vamos criar um funil pro restaurante da Marcela. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. A dificuldade para ter um funil 10 para 1, né, 1 para 10, é saber fazer a copy certa. Não só, Marcelo. É a copy, é a junção de várias coisas, tá? Enquanto a Marcela me responde aqui, ó, pensa o seguinte: um funil, ele tem o público, que é uma variável, ele tem o anúncio, que é uma outra variável, ele tem a mídia que você vai fazer esse anúncio, Google, Facebook, Instagram. Ele tem. Vamos colocar aqui antes do produto, vai, vamos colocar a oferta, vai. O que, que é a oferta, né? A oferta é o que você fala sobre o produto, é a cópia, é o script, vai. Vamos chamar de script para ficar mais fácil. Ele tem o script, que é a maneira como você vende o produto. Ele tem o produto. Tá? Ele tem o produto. Então aqui, para você ter um funil funcionando, isso aqui tem que estar alinhado. O que que acontece com a maioria das empresas? O público está aqui, o anúncio está aqui, a mídia está aqui, o script está aqui, o produto está aqui. Só tem uma coisa alinhada aqui, script e produto. Todo o restante está desalinhado. Olha a zona que isso aqui está. Olha isso aqui. Entendeu? Então isso aqui não pode dar certo. Você tem que alinhar, de preferência, você vai alinhar o seu produto em função, todo o teu funil, né? Em função do teu público. Então, você tem que mudar o anúncio, você tem que mudar a mídia, talvez você esteja na mídia errada, você vai mudar o script, talvez o script não seja o melhor, você vai mudar o produto de entrada, pelo menos. O produto de entrada, que é o primeiro produto que você vai vender para esse cara. Aí você alinhou. Legal. Quando você alinha, o funil começa a funcionar. E é um negócio assim absurdo. Ele começa a funcionar forte. Ele começa a funcionar forte. Ok? Então, entenderam isso daqui? Você tem que fazer um funil, ele só funciona depois que você tem uma coisa chamada de alinhamento. Alinhamento das suas variáveis. Se você não alinha as variáveis, você tem. O anúncio está ótimo, mas para um outro público, não para esse. O script está maravilhoso, mas não para esse produto. A mídia é ótima, mas para um outro público, não o público que você tem. Você não está alinhado. Você está com uma mídia diferente, o script está ruim e por aí vai. Entendeu isso? Todo mundo entendeu isso? Entendeu isso? Então não é só a copy, tá? Não é só a copy. É mais coisa ainda. Vamos criar um funil para o restaurante da Marcela. Marcela tem um restaurante de comida saudável. Então vamos criar o funil da Marcela. Olha só. Primeira coisa, cara, bicho, se você entender isso, cara, isso é muito forte, isso é muito poderoso. Por isso que eu falo tanto de funil de vendas, porque isso é muito poderoso, muito poderoso. Vamos criar rapidamente aqui um funil da Marcela. Então vamos lá. Como que você começa? Anota isso, cara, anota, não perde isso, anota. Como que você começa? Daqui a pouco eu vou falar do treinamento em que eu ensino exatamente isso, tá? Daqui a pouco eu vou falar do treinamento. Fica aqui. Se você quiser saber mais sobre o treinamento, daqui a pouquinho eu falo dele. Então vamos lá. Vamos lá, olha só. Como que você começa um funil? Vamos lá, como é que você começa um funil? Você sempre começa um funil pelo público. Sempre. Você sempre começa um funil pelo público. Sempre. Qual é o público para o qual você vai vender? Depois disso, você vai entender o seguinte: qual é o nível de consciência desse público? Você sempre começa com o público, escolhendo um público e depois determinando qual o nível de consciência desse público, para você fazer ou um anúncio direto ou um anúncio indireto. Então, por exemplo, o público para o qual eu vou vender são pessoas obesas que não têm a mínima noção do que é uma comida saudável. Não dá para eu fazer anúncio direto. Coma de maneira saudável no nosso restaurante. Esquece. Eu tenho que fazer anúncio indireto. Então, vamos escolher o público. Ah, o público é o seguinte: eu vou escolher um público que ele já tenha
consciência de comida saudável. Então, ele já tem consciência de produto, ele quer comer saudável, só que ele não tem consciência da empresa. Pô, legal. Então, eu posso fazer um anúncio direto. Mas eu vou anunciar para pessoas que já têm um consciência de comida saudável. Imagina que... Então, vamos escolher agora a mídia. Vamos escolher a mídia. Vamos pegar um público que ele esteja com alergia. Vamos complicar um pouquinho mais. Eu vou pegar um público que são os alérgicos, tá? Público alérgicos. Ok? Vou pegar o público de alérgicos. Aliás, Marcela, me fala se eu tiver... Me corri se eu estiver falando alguma bobagem, tá? Porque como eu não sou do mercado, eu não estou perguntando para você se isso faz sentido, então eu vou chutar algumas coisas aqui. Vou pegar os alérgicos. Digamos que o alérgico tem que nível de consciência? Ele tem alergia. Qual é o nível de consciência que ele tem? Fala para mim. Qual é o nível de consciência que ele tem? Ele tem alergia. Qual é o nível de... Vamos voltar aqui nos níveis de consciência. Qual é o nível, depois eu ponho isso aqui no grupo do WhatsApp, tá? Esse PDF aqui. Qual é o nível de consciência que esse cara tem? Fala pra mim. É nível de consciência de empresa? É nível de consciência de produto? É nível de consciência de solução? É nível de consciência de problema? Ou ele é inconsciente? Qual é o nível de consciência que esse cara tem? Vamos ver. Vamos ver se vocês acertam. Às vezes você respondeu já, eu tô ainda perguntando porque tem um delay aqui no YouTube, tá? Tem um delay aí de uns 40 segundos aí. Nível de consciência, sabe do problema. Boa! Exatamente, Edson. O nível de consciência de um alérgico, ele sabe que ele tem alergia. Cara, porque a alergia tá na pele dele. Ele olha e fala, cara, eu tô alérgico, mas eu não sei o quê. Eu tô alérgico. E ele não sabe como resolver. Ele não tem nível de consciência de solução. Ele tem nível de consciência de problema. Então, se o nível de consciência dele é de problema, não adianta eu falar para ele, coma uma comida saudável. Não tem como. Então, o que eu vou fazer? Esse cara, se ele tem nível de consciência de problema, cara, guarda uma coisa. Já falei sobre isso, mas eu vou falar de novo aqui para você guardar isso. Mídia Google, geralmente... é uma mídia focada em necessidade. Mídia Instagram, Facebook, Instagram, tá? Vou colocar Insta aqui. É uma mídia focada em oportunidade. É muito difícil eu achar no Instagram um cara que tem alergia. Então, se eu fizer anúncio para alérgicos, vai ser muito difícil. Mas, se eu fizer anúncio no Google... para quem digita a palavra-chave alergia, sintomas de alergia, como vencer alergia. Vamos dar uma olhada? Vamos dar uma olhada na palavra alergia? Vamos para cá. Vem para cá. Vou digitar aqui. Vou tirar a dor na coluna. Eu vou colocar alergia, alérgico. Vou botar alergia, vai. Vamos ver o que... Botei Brasil inteiro, tá? Vamos colocar... Olha só, olha isso aqui. Alergia, 165 mil buscas. Rinite, 135 mil. Rinite alérgica, 110 mil. Antialérgico, 110 mil. Rinite alérgica, 110 mil. Antialérgica, 110 mil. Dermatite de contato, 90 mil. Urticária, alergia na pele, alergias de pele, alergia alimentar. Olha só, esse cara aqui já tem um nível de consciência alto, hein? Ele já tá falando de alergia alimentar. E por aí vai. Então imagina que eu pegue... Eu estou anunciando o Brasil inteiro, tá? Quando vai para a cidade, obviamente que vai ter muito menos gente. Então imagina que eu pegue o seguinte. Eu pego esse cara que está digitando alergia no Google e eu faça um anúncio. Então a mídia vai ser Google, não vai ser Instagram, vai ser Google. E eu faça um anúncio. Então mídia, agora anúncio. Qual o anúncio? Bom, o anúncio tem que ter a ver com o nível de consciência dele. E é um anúncio indireto. Então, o anúncio vai ser alguma coisa como... Alergia pode... Melhor ainda, vou colocar aqui. Alergia...
pode ser sua alimentação. Saiba como resolver. Como tratar, né? Como tratar é melhor, né? Saiba como tratar. Então aqui, o que que eu fiz? Eu já fiz um anúncio que, de cara, eu já falo alergia, pode ser sua alimentação. Então eu já criei um loop aqui para a alimentação. Só que eu não vou levar esse cara pro meu restaurante direto. O que que eu vou fazer? Eu vou levar esse cara para uma página que é um conteúdo ou um vídeo. Então aqui é o que a gente chama de copy. Eu vou colocar script, tá? Não é o script isso daqui, tá? Mas eu vou colocar script só para facilitar. É o início do script de vendas, que é a copy. A copy é o texto persuasivo, legal? Então, olha só. Aqui eu vou falar, reforçar a promessa, descubra aqui nesse artigo por que a sua alimentação pode estar lhe causando alergia e como resolver. Vou falar do problema. A alimentação geralmente é o que mais causa alergia porque a gente não tem consciência dos aditivos, das coisas químicas que se colocam na comida. A gente não tem consciência também XYZW. Qual a solução para isso? A solução é você comer uma comida saudável. Opa, já antecipei aqui comida saudável. Por quê? A comida saudável, por definição, ela não usa ingredientes XYZ que causa alergia, lá, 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 lá. Se você quiser conhecer o nosso restaurante de comida saudável, nós teremos o prazer de lhe receber aqui. Preencha o formulário, clique no botão abaixo e preencha o formulário para você ganhar um voucher para ter uma alimentação com 80% de desconto, produto de entrada. Daí o cara preenche o voucher, virou uma levantada de mão. Só que esse funil aqui não é um funil de vendedor, é um funil de SMS no celular. O que acontece? Ele coloca o celular dele ou o WhatsApp, recebe uma mensagem no WhatsApp dele. Aqui é um iPhone, tá? No WhatsApp dele, com um código. Apresente esse código no restaurante para você ter a sua comida saudável com 80% de desconto. Então, opa, ele recebeu o código. Do código, código no WhatsApp. Pode ser SMS também, tá? Que o WhatsApp é mais cool. Código no WhatsApp. Esse funil aqui, você pluga um voucher de desconto. Voucher de desconto. Depois disso, o que acontece? Comparecimento no restaurante. Se ele não comparecer, você tem o WhatsApp dele e você pode mandar mensagem oferecendo mais alguma coisa para que ele, de fato, compareça. Mais um brinde, pergunta se ele quer agendar, alguma coisa assim. Daí o que acontece? Você ganhou um cliente. E aí você pode dar desconto no prato, mas você vende o suco. E restaurante de comida saudável geralmente tem produtos também. E daí você faz o quê? O upsell. E no upsell você vende produtos ou você dá um voucher para ele voltar no dia seguinte com com o suco gratuito. Então, você está vendo? Eu comecei no público, entendi nível de consciência, descobri que o nível de consciência era indireto, escolhi um público, né, alérgicos, daí eu fui para o Google, que é a mídia de necessidade, comprei os anúncios para quem digita a palavra-chave alergia, etc., que é muita gente, fiz um anúncio falando da palavra-chave, joguei para um conteúdo, esse conteúdo jogou para um formulário, agora eu tenho esse lead, código no WhatsApp, comparecimento no restaurante, ganhei um cliente, faço upsell e faço a venda recorrente para ele. Entenderam? Todo mundo entendeu esse funil? Entendeu esse funil? Então,
O funil de vendas, ele sempre começa da mesma maneira. Sempre. Público, nível de consciência, mídia. É por isso que eu falo que se você não tiver alinhamento, o teu funil vai dar errado. Porque digamos que eu escolhi o público de alérgicos. Legal. Então aqui eu escolhi os alérgicos. Legal. Alérgicos. Opa, alérgicos. Escolhi os alérgicos. Aí eu fiz um anúncio de venha para coma saudável. Fiz um anúncio direto. Opa, já deu errado. Porque o alérgico, ele não associa comida saudável com solução da alergia dele. Eu deveria ter um anúncio indireto. Depois disso, o que eu fiz? Eu fiz aqui a mídia, Instagram. Cara, Instagram vai ser muito difícil eu achar um cara que está alérgico. Porque eu falo para todo mundo. No Instagram eu falo para um monte de gente. É difícil eu achar perfil alérgico. Não dá. Eu deveria vir para Google. Depois disso, o script, digamos que eu tinha um script qualquer, uma cópia qualquer sobre o restaurante, mas não é. Eu tenho que fazer aqui um conteúdo. E o produto? O produto é o quê? Comida saudável, mas eu posso dar um voucher. É comida saudável, mas eu posso colocar alguma comida sem pimenta, por exemplo, sei lá. Então aqui eu posso estar alinhado. O problema é que o meu funil estava desalinhado. Então o meu funil desalinhado, o que vai acontecer? Eu não consigo resultado. Eu tenho que fazer o quê? O alinhamento. Se eu não alinhar o meu funil, dá errado. Você entendeu isso sim ou não? Entendeu o alinhamento do funil? E para alinhar o funil, você tem que ir um a um para você. Entendeu? Entendeu? Maravilha. Conseguiu entender esse funil aqui? Sim ou não? Fala para mim, isso é muito importante. Se você entendeu isso, você está começando a pensar de maneira diferente. Você está começando a imaginar, cara, o meu público é direto ou indireto? Qual é o nível de consciência dele? Ele já conhece a minha empresa? Conhece, então não faz sentido fazer anúncio indireto. Vou fazer anúncio direto. Entendeu? Sim ou não? Sim ou não? Fala para mim aí, sim ou não? Sim ou não? Cara, isso aqui é ouro. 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 Isso aqui é ouro. Ouro puro. Mina de ouro. Quando você acha um funil que funciona, cara, meu Deus do céu, é lindo, é lindo, a gente brinca que é, a gente vê um empresário feliz, a gente fala, o sorriso tranquilo de um empresário que descobriu um funil de vendas com ROAS 10, é lindo, cara, que você olha e fala, meu Deus, tá rodando, por quê? Porque tá tudo alinhado. O problema das empresas é que elas não têm o funil alinhado e muitas vezes nem funil tem. Cada dia é uma aventura diferente. Você entendeu o poder disso daqui? Você entendeu a força que isso aqui tem? É muito poderoso, cara. É muito poderoso. É muito poderoso. E as empresas não têm ideia disso. E isso é ótimo. Sabe por que isso é ótimo? Porque se as empresas não têm ideia, você não tem ideia, o teu concorrente também não tem ideia. Isso é ótimo. Por quê? Porque é assim que você vai passar à frente dos seus concorrentes. É assim que você vai deixá-los comendo poeira. Entendeu isso? Entendeu? Sim! Sim! Cara, é brutal isso, tá? Isso é brutal, muito brutal. Vem comigo. Eu tô entrando aqui no meu escritório porque eu tô criando um treinamento novo, um curso novo, um workshop chamado Clientes Pagadores. Tá ficando incrível. O que significa esse workshop? Eu vou ensinar para você como que você passa a atrair leads, clientes pagadores e para de atrair os curiosos, aqueles que não vão comprar de você. Então tá ficando muito bacana. Vai ser um treinamento de 2 dias online, ao vivo comigo. Treinamento de 2 dias online ao vivo comigo por apenas R$97. R$97. Então faz o seguinte, quer saber mais sobre esse treinamento, mais novo treinamento meu, que a gente vai fazer uma turma por ano. Faz o seguinte, em algum lugar dessa tela tem um botão, clica no botão para você descobrir mais e para você garantir a sua vaga no Clientes Pagadores. Esse meu treinamento que vai ensinar você a atrair o pagador e repelir o curioso. Vai lá, clica lá.